Uma boa tarde a todos. Bem-vindos a mais uma edição aqui no canal Tecto BSB. Hoje vou fazer uma review de um assunto já publicado aqui no canal, mas faço questão de rever o assunto para ajudar vocês, inscritos do canal ou porventura alguém venha ter dificuldades e que esteja sendo incomodado com um recurso vindo do Windows. Seja ele qual a versão, que são as setas sobrepostas nos ícones da área de trabalho após a instalação do Windows ou a reinstalação do Windows no seu computador. Então, após a vinheta, vou explicar a ferramenta que deve ser utilizada para remover as setas sobrepostas no seu Windows. Vamos lá? Bom pessoal, para começar, antes de mais nada, muitos usuários que instalam o Windows, qual seja a versão dele, Windows 8.1, Windows 10 ou até mesmo o mais recente sistema pessoal da Microsoft, o Windows 11, que ainda está na fase de desenvolvimento, a fase dev, muitos deles se sentem incomodados com os atalhos, os ícones na área de trabalho do Windows sobre as setas sobrepostas nesses ícones. Mas existe uma maneira que você pode resolver a remoção dessas setas dos ícones sobrepostos, através do Exedit do Windows, do registro do Windows, ou através de um pequeno utilitário capaz de remover essas setas de forma fácil para você. Normalmente, usa um aplicativo portátil para remover essas setas sobrepostas, chamado Shortcut Arms. Só que esse utilitário portátil não está sendo compatível com o Windows 11. Então, eu vou mostrar nessa review um outro utilitário que faz muito mais além de mover as setas nos ícones. Então, vamos lá? Primeiramente, eu vou deixar um link na descrição desse vídeo, tá? Deixa eu puxar o navegador para cá, para mostrar a vocês. Vou deixar o link na descrição desse vídeo para vocês baixar a ferramenta WinAero, que é uma ótima ferramenta para remover setas sobrepostas nos ícones da área de trabalho. Além disso, há outros recursos, principalmente avançados, que você pode utilizar para melhorar a performance do seu sistema. Uma observação: recursos avançados, procure não mexer caso você não domina as configurações do sistema operacional Windows, porque um simples erro nessa configuração pode causar instabilidade no seu sistema operacional, até mesmo um erro grave no sistema. Então, procure neste vídeo aprender como remover as setas nos ícones sobrepostos na área de trabalho do Windows. Vamos lá? Após você baixar este aplicativo utilitário WinAero, a gente vai executar a aplicação. Você vai procurar, na verdade, a aplicação instalada em sessão personal, seja ele Windows 10 ou Windows 11. No Windows 11, você usa o buscador e digita WinAero, que já vai aparecer, tá, na pesquisa, que chama WinAero Tweak, que é uma ferramenta de customização para o seu sistema, tá? E após abrir essa aplicação, você vai rolar a tela abaixo à procura da ferramenta, da opção WinAero para remover as setas nos ícones na área de trabalho. Então a gente vai descer aqui, vamos deixar ele até o fim. É essa opção que você vai utilizar para remover as setas, tá? Deixa eu aumentar aqui, deixa eu ver melhor, tá?
e o arroz, essa aplicação aqui, onde você verá as opções que você precisa e uma via as setas. Vou exibir aqui minha área de trabalho do Windows. Como vocês podem perceber, não tenho as devidas setas sobrepostas nos meus ícones. Vou já remover ele através dessa opção de customizar shortcuts arroz, selecionando a opção não arroz, ou seja, desorientar a seta dos ícones sobrepostos. Ao selecionar essa opção, essa opção aqui, você vai clicar no botão reiniciar a aplicação para surtir efeito na remoção dessa seta. Feito isso, você não verá mais a sua seta sobreposta no ícone na área de trabalho. Além disso, eu vou também dar uma dica para os usuários que estão tendo problemas para atualizar a nova loja de aplicativo da Microsoft Store na nova interface dela. Deixa eu abrir aqui a loja de aplicativos. Quando você instalou o Windows 11 e caso demorar a sua loja de aplicativos a ser atualizado, você precisa verificar as seguintes informações. Ao abrir a loja de aplicativos no seu computador com Windows 10, com a loja antiga, é claro, você vai aqui em bibliotecas, e aqui em bibliotecas vai aparecer a opção de atualizar seus aplicativos nativos do Windows. E basta aparecer essa informação, vai buscar atualizações na sua loja antiga, você clica para buscar. E dentro dessa loja da Microsoft Store, você também pode atualizar a aplicação nativa da Microsoft Store. Então aqui eu estou buscando as informações para ver se há alguma atualização disponível. Caso não tiver opção para atualizar a sua loja de aplicativos Microsoft Store no Windows 11 para a nova interface da aplicação, você vai utilizar a seguinte ferramenta que vou disponibilizar o link nesse vídeo, tá? Para o download, e você vai aplicar a instalação. Eu percebo que eu tenho dois aplicativos aqui para ser atualizados nativamente no meu Windows 11. E está baixando e automaticamente está instalando essas atualizações. De vez em quando, você pode abrir a sua loja de aplicativos Microsoft Store e nas bibliotecas e verificar de forma manual se há aplicativos nativos a ser atualizado na sua loja, ok? Bom, vamos lá com aqui a atualização. Eu vou disponibilizar um pacote de atualização Microsoft Store para a nova loja de aplicativos, caso você queira atualizar o Windows 11 ou para aqueles que ainda reclamam que não estão recebendo essa atualização. Porém, para você receber essa atualização, a nova loja de aplicativos Microsoft Store no Windows 11, é preciso que você esteja fazendo parte do programa Insert da Microsoft e no canal Dev e não no canal Beta. É? Então, vou procurar aqui a pasta Microsoft Store. Tá? Deixa eu ver se ele está aqui. Vamos lá, Microsoft Store. Deixa eu ver aqui. Deixa eu botar aqui do lado aqui no monitor. Se o monitor externo dá mais visualização melhor. Deixa eu contornar aqui a tela, vocês verem também, tá? Vocês acompanharem. Vamos procurar aqui a pasta Microsoft Store.
Tá aqui, a pasta pacote Windows Store, né? Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo, desse pacote para vocês atualizarem a sua loja antiga da Microsoft Store para a nova interface da Microsoft Store no Windows 11. Observe, esse pacote é apenas para ser instalado no Windows 11 e não no Windows 10, ok? E é claro que quando você vai executar o pacote como administrador ou instalando, na verdade, dando dois cliques nele, e você vai abrir a execução da sua loja, tá aqui, ao executar, ele vai verificar a sua atualização. No meu caso aqui, ele já mostra que minha loja de aplicativos Microsoft Store, a interface nova, já está atualizada. Mas no seu caso, caso não tiver atualizado, você vai clicar no botão para instalar a nova loja de aplicativos da Microsoft Store no Windows 11. Ok? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, da pequena solução para remover as setas na área de trabalho do Windows 11 ou o Windows 10, porque essa ferramenta WinAero também é compatível com Windows 10 para ser utilizado, além das outras versões do Windows para que esteja utilizando Windows 8.1, 8 e 7. Então, o canal vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado e, além disso, curta o canal, comente sobre esse vídeo, compartilhe com seus amigos, faça inscrição no canal Tec do USB e ajude o canal a crescer. E não se esqueça de habilitar as notificações para receber novos conteúdos aqui no canal ou então, quem sabe, uma das reviews únicas para você rever uma publicação feita aqui no canal há um bom tempo atrás. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo e uma ótima semana a todos. Tchau!